da locação do açude do sistema hídrico Serrinha 2 para os 12 meses a partir de maio de 2024 até 2025. E meu nome é Bruno Colichon e a gente está na fase das apresentações aí. Então, por favor, Ivanilda, pode dar sequência às apresentações locais, depois eu faço uma apresentação minha também. Por favor. Bom dia mais uma vez, pessoal. Me chamo Ivanilda, estou no momento na coordenação de Serrinha 2, né? Onde daremos início a essa reunião, no intuito de fazer aqui a nossa deliberação, né? Que, na qual teremos a Ana, ainda não vi a presença da APAC, mas faremos agora o início para o termo de alocação. E aí, desde já, eu passo a palavra para Tatiane e os demais aqui presentes para fazer sua apresentação. Se apresentar e, em seguida, a gente passa a palavra de imediato para Bruno, representando a Ana. Pronto. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Eu sou a Tatiane Menezes. Nessa reunião, estou representando, estou na vice-coordenação junto com a Ivanilda. E nessa reunião estou representando o Poder Público, né, com a Secretaria, a Prefeitura de Floresta, junto com o Betinho. Ele vai tentar entrar aí ao longo da reunião, mas ele está numa outra reunião nesse momento e vai tentar entrar aí ao longo do nosso reunião. Vamos continuar então passando a bola. Eu vou passar então agora para o Geraldo para se apresentar. Geraldo, está fechado ainda teu microfone. Tenta colocar aí. Qualquer coisa, Lau, pede ajuda aí às meninas, se você não conseguir. Ainda está Eu acredito fechado, que foi. Lau. Eu Ainda está acredito que é fechado teu justamente. microfone. Ele Acredito que consegue, isso. agora há pouco ele conseguiu. Acredito, Tatiana, que é justamente o motivo pelo qual não estamos tendo o número de pessoas suficiente. Ele chamou a Os ajuda aí membros. para abrir. Tá me ouvindo agora? Tá me Agora ouvindo? sim. Sim. Beleza, lá. Eu chamo Geraldo Francisco da Silva e faço parte do membro. Ok? Sou primo de Ivanilda, conheço Tatiana. Os outros. Fala a tua localidade, Geraldo, sua associação? Fazenda Angico Floresta. Certo? Perfeito. Membro também usuário, viu, Ita? E os demais aqui Categoria. presentes. Isso, categoria usuário. Josilda, está conseguindo falar? Bom dia, agora sim, me desbloqueei aqui de sala que meu bebê está chorando. Eu sou Josilda Menezes, sou professora em floresta e sou também agricultora e pecuarista na Fazenda Folha Miúda. Faço parte também do conselho. Categoria usuário também, não é isso? Isso, Isso. usuário também. Vou voltar a limpar minha sala, viu, minha gente? Eu sou mais tão que estou sem condição. Obrigada. Norma? O microfone continua fechado, Norma. A gente não está conseguindo te ouvir, Norma. Será que você entrou como sem autorizar o áudio? É porque está sem autorizar o áudio. Eu acredito que, mais uma vez, é o que eu estou a entender porque os outros não entraram, né, na plataforma. E as outras sempre foi a participação do Zefinha junto com o Manuel. Você pode se Ela está apresentar fazendo um streamzinho que pelo não está chat, Norma, conseguindo. se não conseguir, ou então sai e entra novamente e tenta ver na hora que for entrar para autorizar o áudio. Mas Tita, Ivanilda, nos anos Sim? anteriores foi pela plataforma Teams também, né? No ano passado, o Cristiano conduziu, eu acompanhei. Oi, é isso que eu estou, viu, Bruno? É justamente isso que eu estou, não estou entendendo, porque o pessoal não está conseguindo acessar, né? E tem essa dificuldade. Eu mesma que tenho esse costume, venho com essa situação, né? Oi, Acredito Ivanilda. que está Eu sendo a estava situação lembrando. que é aqui. O nosso usuário, Ita,
eles são todos, a maioria, moram e residem na zona rural. Eu estava lembrando, Ivanilda, que ano passado a gente, na verdade, a gente fez um ponto de apoio, né, em Floresta. Sim, e os usuários foram para lá e a gente conseguiu esse pessoal, porque estava todo mundo conectado num computador só. A gente pode ver então, essa estratégia necessária de fazer alguns pontos de apoio ao longo da zona rural ou na cidade. Justamente visto que a gente não tinha, o pessoal, a maioria não tem esse manuseio com facilidade, né? Tipo, a própria nossa secretária, estou sentindo falta também, que ela não está aqui. Eu tentei ligar para ela, ela não atendeu, então talvez seja conexão mesmo na zona rural. Sim, então, Orlando do IPA acabou de entrar, você consegue se apresentar, Orlando? Talvez esteja também com um problema aí no microfone. Nesse momento, então, a gente tem 50% dos membros. A gente tem metade dos membros, são 12 membros no Conselho Serrinha. Sim. A gente tem 6 representações aqui atualmente, né? O Ricardo do Conselho Rural ia tentar entrar, mas ele também está em curso, está viajando. Ia tentar entrar. Mas eu acho que, pelo adiantar da hora, né, Bruno? Pode dar início, né? Sim, obrigado. Eu vou me apresentar também, meu nome é Bruno Colichon, eu sou coordenador de regulação de uso em sistemas hídricos locais aqui da ANA, e eu gostaria de ter feito essa reunião presencialmente, porque já me relataram dessa dificuldade, né? As pessoas sempre aproximam mais quando é uma reunião presencial, e a gente gostaria de ter feito essa reunião presencialmente na semana passada, estava até pré-agendado, mas eu tive problemas de saúde na família e tivemos que mudar a agenda e fazer nesse formato aqui. E eu realmente sinto um pouco, porque me parece que sempre esvazia um pouco, mas vamos tentar fazer desse momento o mais proveitoso possível. E a gente também vai ter uma oportunidade no mês que vem, eu vou falar sobre isso, de se encontrar presencialmente, né? E agradeço a presença de todos aí, tá? E eu estou acompanhado aqui do meu colega Edgar Machado. Edgar, você pode se apresentar, por favor? Oi, bom dia. Bom dia, a todos, Edgar. A todas. Eu sou Edgar, trabalho com o Bruno aqui na Comar, tá? Estou acompanhando a reunião aí. Boa reunião a todos. Ok. Bem, então... Edgar, mantém tua câmera aí aberta, só para mim tirar um print, por favor. Estou conseguindo agora, minha amiga. Resisto. Obrigada. Agora sim, Norma, estamos te ouvindo. Norma, aqui de novo, sem ser atalhada, é um prazer estar com você. Né? Eu também tive problema de saúde com a família, viajei, cheguei agora, por isso que ainda estou desmafiada. Ok. Então, eu vou dar início à apresentação. Tu conseguiu ouvir, Bruno? É Norma? Consegui, sim. Consegui. Ela é do Denox, viu? Sim. Eu vou dar início à apresentação. Eu primeiro dizer assim, eu conheci aí o nosso sistema hídrico no ano passado, fiz uma visita no mês de outubro, em que eu procurei conhecer assim como as pessoas interagem com a água aí, né? E também conhecer as pessoas aí que de alguma forma lideram aí o processo, né? A Ivanilda, Tatiane, eu acho que a gente não se conheceu presencialmente, mas Norma eu também encontrei, né? E fiquei com uma impressão muito boa, assim, sabe, Ita? Você que está chegando aí, está querendo observar o processo, uma sensação de que, né, isso tá fluindo bem, assim, com responsabilidade, apesar de muitas dificuldades, assim, né? Que eu também vou relatar, né? Mas as pessoas, me parece que tem uma responsabilidade aí com o uso da água e essa oportunidade de se reunir anualmente, assim, definir rumos, ouvir quais são os anseios aí
E eu, daqui da minha parte, tentar endereçar alguns deles, né, naquilo que eu tenho fôlego para fazer. Isso eu acho que enriquece e mantém um bom nível assim de gestão de água mesmo, né? Então, o nosso sistema hídrico, só para você entender também, Ita, deixa eu fechar aqui meu zap, só para vocês não. Nosso sistema hídrico, ele compreende o açude Serrinha, né? Que é um dos maiores, me parece que é o segundo maior açude de Pernambuco até. Isso. E o. É isso, né? Isso. E o Rio Pajeú, o trecho do Rio Pajeú, perenizado até a confluência com o Riacho do Navio ou até o São Francisco, agora não lembro direito. Em todo caso, a gente tem Até o aqui o São açude. Francisco. Até o São Francisco, né? Nós temos o açude Serrinha e tem algum uso no entorno dele, mas o maior uso está concentrado no rio Pajeú, a jusante, né, onde a gente tem várias irrigações. Então, esse sistema aí que é operado por abertura da válvula aqui do açude. E aí, à medida que os usos são atendidos, se fecha um pouco a válvula para economizar mais, ou aí, novamente, se os usos mais lá no fim não são atendidos, se abre novamente, né? E dentro de um parâmetro aí, e a gente estabelece ano a ano, né? Nos anos em que o açude recebeu uma boa recarga, a gente pode propiciar maior uso, e nos demais anos tem um uso um pouco mais restrito, né? E as nossas reuniões de alocação, elas têm sempre uma estrutura mais ou menos constante. Então, num primeiro momento, a gente faz uma espécie de prestação de contas do ano que passou, né? Ver, por um lado, como que o reservatório se comportou dentro daquilo que a gente previu, e também verifica alguns compromissos que foram firmados na reunião do ano passado, e verifica se esses compromissos foram atingidos, né? Essas metas foram atingidas, né? Isso é um olhar para o passado, né, para o ano que passou, e aí a gente faz um olhar para frente, né, como a gente imagina que o resultado vai se comportar ao longo do próximo ano, dos próximos 12 meses. E aí a gente toma decisões que podem afetar os usos, né? E também define aí compromissos, ou renova compromissos do próximo ano, de coisas que podem ser feitas de modo geral para melhorar a gestão, né? E no fim a gente define quem serão os membros da comissão de alocação e pactua um termo de alocação de água, que vai ser então a regra para o ano, para os próximos 12 anos. Esse termo de alocação é assinado por mim e pelo meu superior, então ele passa a ser vinculante, né? Passa a ser então uma regra de uso de fato no próximo ano, né? Então, começando, todos conseguem ver minha tela, né? Sim, Sim? sim. Ah, tá. No ano que passou, a gente, lá em maio do ano passado, a gente se reuniu, né, e fez uma projeção de como seria o comportamento do reservatório ao longo dos 12 meses seguintes. Essa projeção é essa linha tracejada que está representada no gráfico aí, né? E aí, a cada mês, a gente vai acompanhando como que o açude se comportou efetivamente, né? A gente fez uma projeção, mas essa projeção tem incerteza. E o ideal é que aconteça exatamente isso que aconteceu, que o comportamento real do açude, ele se mantém acima daquilo que a gente projetou, né? E isso aconteceu ao longo de toda a trajetória aqui, né? A linha preta, né, que representa a situação real do açude, ela esteve acima do que a gente estimou que aconteceria. E, sobretudo, aqui de fevereiro para cá, me parece que teve chuvas razoáveis aí, né, que proporcionaram uma certa recarga do açude. Com isso, a gente chega aqui no início do nosso período de alocação, que é o fim do mês de maio, o último dia do mês de maio, na condição do estado hidrológico verde, né? O estado hidrológico verde é a condição mais favorável, e nessa condição, todos os usos existentes podem ser, todos os outorgados e existentes podem ser atendidos, não existe necessidade de restringir os usos, né?
Então, isso é muito bom, isso é uma boa notícia, né? Isso se deve a chuvas que não foram desfavoráveis, mas também se deve a isso que eu mencionei mais cedo, que eu acho que tem um comportamento aí, uma respeito a um uso racional da água que eu pude testemunhar presencialmente, e eu acho que isso está funcionando bem. E aí a gente publica mês a mês esses resultados em boletins. Esse acompanhamento, ele vai sendo todo mês, é feita uma atualização desse acompanhamento. Isso é publicado no site da ANA, né? É enviado para todos os membros, todos podem saber como que a coisa está se comportando, né? E nesse ponto a gente também nesse boletim a gente também faz um acompanhamento dos usos da água, né, que existem, né? Nesse sistema aí que a gente tem dois grupos de usuários, né? Um grupo de usuários a montante, que esses não são monitorados ainda, então a gente não tem condição de fazer esse acompanhamento. A gente não tem condição de fazer esse acompanhamento mensalmente, porque não tem medição de quanto que eles consumiram, né? Talvez no futuro a gente chegue no ponto que a gente possa saber aqui do nosso escritório, em tempo real, quanta água está sendo consumida, inclusive pelos usuários de montante, mas ainda não chegamos nesse ponto. O que nós vínhamos conseguindo monitorar são as descargas para atendimento a jusante no Rio Pajeú, né? A gente tinha ali uma régua de monitoramento e com isso a gente conseguia acompanhar diariamente quanta água estava sendo defluída e com base nisso nós fazemos esse acompanhamento. Então a barra azul aqui que eu mostro é aquilo que foi alocado, que foi pactuado no ano passado para essa finalidade. E a barra laranja é o que foi efetivamente defluído, né? Então, aqui também a gente verifica que a gente se situou dentro do que foi pactuado ao longo desse último ano, né? Isso também é bom, né? Usamos menos do que foi previsto, né? Por isso também ficamos com o nosso reservatório acima do que foi previsto, tá? E nesse ponto da descarga para jusante, nós estamos com um problema, que é o seguinte: essa leitura da descarga, ela é feita num canal extravasor. Esse canal fica logo abaixo do açude Serrinha, né? E nesse canal foi instalado um vertedor triangular, que é essa estrutura aqui. E aí, com base no nível acima do vertedor, tinha uma régua, e com isso, a partir dessa leitura de régua, se podia saber quanta água estava sendo defluída. Porém, no período de chuvas houve um dano aí a essa estrutura, de tal forma que toda a parte de alvenaria que fica por baixo do vertedor, ela acabou sendo danificada, e a água nesse momento ela está vazando por baixo dessa placa metálica. E com isso não está mais atingindo esse nível aí que deveria para a gente medir. Então, essa leitura que a gente está fazendo aqui, ela não é mais confiável, né? A gente lê uma leitura bem baixinha e acha que não está soltando nada, mas na verdade está saindo água, né? Então a gente está com um problema aqui, um problema de monitoramento, né? Que a gente não consegue mais saber quanta água está sendo defluída. Isso é uma coisa importante, porque a gente senta aqui, faz uma reunião e diz: não, os usuários de jusante vão ter 800 litros por segundo, mas se a gente não consegue acompanhar isso fica prejudicado, né? Então, eu já tomei aqui algumas providências quanto a isso. O que vai ser feito? O Serviço Geológico Brasileiro, ele vai instalar um lance de réguas no rio Pajeú, fora dessa caixa, né? E vai fazer uma série de medições para recalibrar essa curva de descarga aqui, né? E aí, com base nas leituras nessa régua no rio, a gente vai conseguir saber quanta água tá saindo, né? Isso vai ser feito aí no fim do mês de junho ou início de julho. Eu estava justamente acertando os detalhes aí com Norma, porque essa atividade ela tem que ser acompanhada por um técnico do Denox, que tem que abrir e fechar a válvula em várias posições diferentes para a gente poder calibrar essa curva. Então, isso vai ser feito, né?
A locação dentro da calha ela era melhor, porque nesse rio tem uma prainha, e aí o pessoal vai ali, né, ter um momento de recreação, acaba às vezes barrando na régua, e então não é ideal que fique no rio, era bom que tivesse dentro dessa calha, né, uma leitura mais confiável, mas em vista disso que está acontecendo, a gente vai ter que ter um outro mecanismo aí para poder ter esse monitoramento, né? Vocês veem que até tem um redemoinho aqui, ó. Dá para ver por onde que a água tá vazando aqui por baixo dessa placa, né? Isso, eu estava notando isso mesmo, Bruno, bem didática a foto, que dá para perceber que tem algo puxando ali embaixo. Isso é. E só deixar registrado, Bruno, que a gente conseguiu, né, durante esse período chuvoso, nessa quadra chuvosa que vem de fevereiro para cá, a gente ainda conseguiu deixar quase um mês, né, com a porta totalmente fechada. Foi o período que a gente teve maior intensidade de chuvas e a gente rapidamente acionou o Denox para fechar, para poder fazer essa economia maior de água. E está nos proporcionando aí um bom cenário para esse próximo ano, né? Para esse próximo ciclo. Perfeito, é. E essa regra, e essa régua que existia, ela permitia quase que né, a gente já nem se preocupava mais, porque o pessoal ia lá e abria no nível X, né? Que eles já sabiam que a água chega até o fim do rio Pajeú, né? Aí quando atendia, baixava para o nível um pouco mais baixo. Então eles já tinham as vazões ali, o esquema hidráulico do rio já na cabeça e a gente estava despreocupado Bruno, aqui, né? E isso lembrando que agora se temos perdeu um ainda a pouco. nossa técnica, viu, Bruno? Ainda temos É. a técnica que usarmos anteriormente, antes das réguas, que a gente tinha É. uma pedra que servia como nosso norte. Ainda continuaremos fazendo esse mesmo uso ainda. Pede a foto do setor e aí usamos para essa média, que era o que usava antes de colocar as réguas. Entendi. Perfeito. É. Eu só vou me deslocar para a minha sala ali. Mas sim, acho que a pedra para esse momento, ela, Não é né, viável. ela nos ajuda nela, né, ou não Sim. nos deixa totalmente às escuras, né, mas eu acho que a médio e longo prazo a gente precisa qualificar É novamente móvel. essa questão, né? Então isso é uma coisa. E aí, como eu falei, na reunião do ano passado, a gente firmou uma série de compromissos aí que a gente entendia serem necessários para a melhoria da gestão nesse sistema hídrico, né? Sim. Vocês me ouvem? Pode ser que eu fique um pouquinho sem sinal aqui. Continuamos te Só ouvindo um bem, minutinho. Bruno. Tá. Então, tem algumas Se ações de possível, vai ter uns monitoramento. escutos aí colocando lá no grupo, que é onde eu estou me baseando mais, porque o celular, a tela é pequena, ou Ita. Se tiver com computador, Continuo porque. colocando lá, Eitel. Estou conseguindo. Fita. Continuo colocando lá no grupo. É porque, como eu falei, eu estou pelo celular, né? E aí, sabe, quem é cego não consegue enxergar Eu estou direito. fazendo alguns prints, certo? E botando lá, mas são poucos também. É só para estimular as pessoas também a participarem das próximas, né? Compreender esse Porque lugar. quando você está colocando, aí não sei se vocês percebem que eu fico com uma visão um pouco torta, porque eu estou olhando no notebook, porque não Mas consegui abrir no computador. eu Não continuo continuo colocando, Ivanilda, conseguindo. lá no Consul, todos os slides para os usuários tomarem conhecimento. E como vai Aí ficar eu estou. gravado, não é isso? Aí a gente pode compartilhar depois o link da gravação. Sim, eu não sei se ele. Estou fazendo aqui, depois eu vou. Aí eu estou usando essa tela. Não sei se você tem percebido, vocês, quando colocam, eu fico um pouco torta porque eu estou olhando lá pelo computador. Que Vocês aqui eu me não ouvem, enxergo gente? nada. Ah, sim? Sim, Bruno. Posso prosseguir, né? Pode sim. Perfeito. Tá. Então, tem algumas. E aí a gente faz sempre um sistema de. Agora vocês estão sem teu áudio, Bruno.
Ele está se instalando, se organizando lá na sala. A gente escuta um barulhozinho. Laíta, não teve como eu... Foi essa mesma situação. Aí... Oi? Está me ouvindo? Bruno? A gente te ouve, Ivanira, só nós estamos ouvindo... O Bruno, não é? Justamente para ver se era eu que tinha saído, se tinha fugido. Silenciou tudo, aí eu pensei que tinha saído, era todo mundo. Não, só foi dele mesmo. Bruno? Deixa eu mandar uma mensagem aqui pelo... Bruno? Acho que caiu mesmo a conexão. Edgar, acho você está nos sim. ouvindo? Oi, estou ouvindo, sim. O Bruno deve ter tido algum problema ali. Vamos ver se eu mando uma mensagem para ele aqui no WhatsApp. Isso, essa conexão aí com ele, avisar que ele caiu. Eu estou procurando aqui o número dele também, Bruno. Bom dia, Luiz. Seja bem-vindo. Pessoal, entrou agora o Luiz, e ele é da colônia de pescadores. Não memorizei ainda o número dela. Z65, eu acho. É lá em Gazeira, né, que é um novo reservatório, né, a barragem de Cachoeirinha, que também está no curso do nosso Rio Pajeú. É, seja bem-vindo, Luiz. Ele está como convidado, né? Que para poder, assim, sim, o pessoal entender lá que não é membro do Consul. Isso. É convidado, viu? Oi, bom dia. Seja bem-vindo. Pronto, agora a gente te ouve, Bruno. Faltou, oi, Bruno. Eu troquei de local aqui. Peço desculpas aí pelo... Bruno, a gente estava aqui só apresentando, entrou agora na nossa reunião o Luiz. Ele é presidente da colônia de pescadores, Z65, do reservatório de Cachoeirinha, também conhecido como Barragem de Gazeira, e também faz parte do leito do Rio Pajeú. Ele entrou como convidado para ver aqui como é que funciona o Consul. Né? Eles ainda estão no processo de organização lá, de pleitear a constituição do Consul de Cachoeirinha. E é um reservatório bem bacana, que tem aí um potencial legal de perenizar aí mais um trecho do curso do Rio Pajeú. Então, seja bem-vindo, Luiz, para acompanhar aqui a nossa reunião. Ok. Nilson da APAC entrou agora? É isso? Tá, eu só vou transferir o meu a apresentação para esse computador aqui. E eu já retomo aqui. Né? Enquanto o Bruno transfere, seria legal se o Luiz quiser se apresentar também. Bruno? Bruno? Sim. Enquanto você se organiza, eu vou pedir que os demais que estão aqui se apresentem. Tá, por favor. Perfeito. Eu tenho que você se organiza aí, tá bom? Então, aberta para apresentação, aqueles que não conseguiram ou que não se apresentaram por entrar agora, sinta-se à vontade para se apresentar. Luiz, que chegou agora. Quem inicia? Acho que o Nilson também. Eu vou fazer a minha apresentação, porque quando eu fiz, não estava gravando, tá? Bom dia a todos. Fala, Luiz. Bom dia. Depois eu falo, depois de você. Bom dia, Luiz. Vontade. Bom dia. Luiz, quer se apresentar, Luiz? Bom dia, gente, bom dia. Acho que alguns de vocês já me conhecem.
Eu sou o Luiz, né, conheci vocês recentemente na última reunião. E é um prazer mais uma vez estar aqui. Meu nome é Luiz Fred, sou o presidente da Colônia Z65. E estamos juntos aí, né, para se ajudar mutuamente, certo? Obrigada, Luiz. Nilson, Orlando. É você? Oi, gente, bom dia. Nilson da APAC, tudo bem com vocês? Pois não, Nilson, seja bem-vindo. Beleza, vamos lá. Que lindo. E eu sou Ita, de Afogados da Engazeira, e acompanho também o Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Pajeú. Muito bom estar aqui aprendendo com vocês. Quem mais? Norma, tu poderia se apresentar novamente, que tinha uns membros que não estavam presentes ainda. Bom dia, Norma Sueli, aqui representando de novo aqui em Serra Talhada. É um prazer estar com vocês. Participo desses conselhos, né? Serrinha, estou entrando agora em Serrinha, Barra do Juá, quero entrar no Engazeira, se Deus quiser. E cuidado, participo, né? Estou aqui integrando aí a bacia do Pajeú, esperando que o DENOX dê algum resultado nas ações. Por exemplo, esse probleminha aí que eu acho muito simples, né? A ação para esse barramento aí, para essa medição aí. Eu já tentei, mas o recurso. Eu acho, Bruno, seria até bem mais cômodo, mais prático, se tentasse a gente fechar esse redemoinho ali no canal, do que trazer o pessoal para vir fazer de novo essa leitura, esse acompanhamento no leito. Sei não, vocês aqui veem aí, mas se a gente tivesse recurso, seria bem mais fácil, eu acredito. Orlando? O Orlando está meio congelado. Será que ele consegue abrir o microfone? Orlando? Está nos ouvindo? Eu vou dar sequência, então. Depois, se o Orlando entrar, ele pode... Tem muito lindo se apresentar? Pronto. Pode dar continuidade, Bruno. Tá bom, tá bom. Então, o que a Norma vinha comentando é a respeito disso aqui, né? A questão do monitoramento, né? Que está com vazamento, né? E eu concordo com ela, seria mais conveniente, mais prático que essa medição fosse feita aqui dentro, né? É um local que não tem banhistas, não tem, né? Não assoreia, né? Mas ele está com esse defeito. E parece ser uma obra simples também, né? Mas eu também concordo. Porém, tem que ser feita, né? E aí a gente tem que achar algum mecanismo aí para corrigir isso. E enquanto não tiver, nós vamos voltar a régua lá para o Rio, tá? Apesar, Bruno, que nesse sentido, quando você falou aí sobre não ter banhista, algo me diz que teve algo mais a ver com algum tipo de vândalo. Porque uma vez que a gente pegou lá de surpresa, estava o pessoal tomando banho nessa parte aí. É. Eu acho que está precisando um apoio maior, não sei se é esse mesmo o termo que eu deveria dizer, mas o pessoal está adentrando muito como banhista dentro do setor, tomando banho, porque teve até postagem nas redes sociais de alguns visitantes aí, né? Porque ficou verdadeiramente uma piscina, né? Como a gente diz, uma piscina de primeira mão. E além de terem esse acesso, como você mesmo viu quando a gente fez as visitas, que já existia algum tipo de construções, né? Até lá. Lembra? Que foi tirado aquelas fotos. Não sei se você lembra. Entende? Não lembro. E aí está sendo um fluxo maior, inclusive já com a estrutura de um setor que não era para estar ali, de uma ação que não era para estar ali. E o pessoal está indo com um grande número de pessoas e estão tomando banho lá dentro, porque a gente viu as fotos. Eu depois tirei os prints
eu acho que a gente precisaria ir lá fazer essa nova visita. Entendi. Tá entendendo? Tá? Entendi. Isso tem a ver. Porque tem que se colocar as réguas, sim, fazer toda essa manutenção. É, tem a situação também do vazamento da própria comporta, mas ela foi feito um serviço muito, muito bem feito na época. Norma está aí, que inclusive foi quando foi feito esse outro trabalho, feito esse novo meio de melhor atender a medição, né? Porém, as pessoas estão deixando de valorizar e respeitar o que não é para ser usado de forma incorreta e estão adentrando de forma absurda. E justamente, Norma mesmo lembra, Socorro, o serviço que foi feito, que já foi feito também cobrança à empresa que fez o serviço dentro da sua segurança para fazer algumas manutenção na própria comporta, que tem o problema, né, de vazamento, assim como essa situação aí abaixo. Já foi feito todos os meios de cobranças, né? Eu acho que temos que ter esse monitoramento. Tem o pessoal que faz a guarda da segurança. Não sei se realmente eles têm esse meio de entrar com esse pessoal, de não permitir, mas eles entram. Acham que pode e entram. Então, bem, acho que tem que estar buscando esse meio. Obrigada. E como eu falei, a gente, no ano passado, pactuamos algumas questões, né, que seriam importantes. E eu quero dar destaque para duas aqui que não foram cumpridas, né, ou três até, né, que estão em vermelho aqui, que são a solicitação de outorga dos usos no entorno do reservatório Serrinha. Ou seja, esses usuários são regulados pela ANA, né? A outorga deles é emitida pela ANA. E o cadastramento dos usuários já implantados no Rio Pajau a jusante, né? Com vistas à regularização e planejamento. Esses dois itens, eles são importantes no âmbito dessas reuniões, porque a gente está fazendo a alocação um pouco com base no empirismo, assim, né? Abrindo e fechando com base na experiência que se acumulou e que funcionou, né? Mas a gente não tem ainda uma noção de quantas pessoas são beneficiadas por isso, quantas pessoas efetivamente captam a água do rio e quanta água elas captam, né? Será que isso está sendo razoável, né? Soltar 800 litros por segundo para atender esses usuários, né? Será que é razoável reservar 80 litros por segundo no entorno do açude para os irrigantes que tem lá? Como a gente não conhece ninguém, todos estão ainda na, vamos dizer assim, informalidade, né? Então, um passo importante aí era que se cadastrasse. E aí a gente já por vários anos, né, tem tentado fazer com que seja feito um levantamento, um cadastro de usuários, ou que se mobilize essas pessoas para pedir outorga. Mas isso, nesse ano, não foi cumprido, e esse é um compromisso que já vem sendo reiterado de vários anos para cá e não aconteceu, né? E eu, na minha visita aí, eu conversei um pouco com as pessoas, tanto do açude Serrinha como do açude Barra do Juá, de outros açudes aí da região, e eu pensei que talvez a gente pode tomar um caminho diferente. Por quê? Eu percebi que os produtores, eles têm um certo receio, assim, né? Eles têm um receio de vir ao poder público e se regularizarem, porque eles têm medo de alguma fiscalização, têm medo de ser cobrados de alguma forma, né? E aí existe, de fato, a cobrança pelo uso da água na bacia do São Francisco, nos mananciais de domínio da União na bacia do São Francisco, né? Então, isso quer dizer o seguinte: se tivesse um grande produtor que capta a água do sul de Serrinha diretamente, no momento que ele fosse outorgado, ele passaria a ser cobrado pelo uso da água, né? Porém, o perfil aí que eu identifiquei é de que os usuários são de pequeno porte, não tem ninguém que irriga 50 hectares, 100 hectares, né? São todos áreas familiares, vamos dizer assim, né?
E muito provavelmente não estariam sujeitos a outorga, e sim seriam considerados usos de pouca expressão, né? E esses usos de pouca expressão estão dispensados de cobrança pelos DAGO, então eles não precisam pagar, né? Mas como o produtor não sabe desses limites, não sabe dessas nuances, ele às vezes prefere ficar na informalidade do que ir atrás de pedir outorga. E aí, sem a outorga, sem a sua regularidade, ele acaba perdendo uma série de benefícios, né? Então, por exemplo, sem outorga, sem ter o seu título de uso da água, ele não pode ter acesso a financiamento bancário, ele não pode ter acesso a energia elétrica subsidiada, né? A famosa tarifa verde. Então, ele acaba tendo um custo maior com isso, né? A outorga muito provavelmente só traria benefícios para ele e não traria nenhum custo adicional, porque, como eu falei, a maioria vai ser de uso insignificante, né? E aí, com base nisso, eu imaginei, e de novo, tentando o que o Bruno, o que, que a Ana pode fazer para colaborar ou para induzir esse processo, né? A gente imaginou que a gente poderia fazer um treinamento, né? Chamar os produtores, né? De forma muito tranquila, assim, sem nenhuma cobrança, sem nenhuma premência, nenhuma fiscalização, nem nada, mas mostrar esses limites, mostrar quem está sujeito ao outorga, quem está sujeito à cobrança, onde que pede, como que faz para pedir, né? Porque eu desconfio que no momento que o primeiro produtor for atrás e obtiver seu outorga ou sua declaração de uso de pouca expressão, e se perceber os benefícios que isso traz, os outros vão seguir atrás, né? E aí a gente não precisa nem fazer cadastro, não precisa fazer todo esse esforço aí, que a gente está vendo que é uma estratégia que não está funcionando isso aí, né? Então, isso para dizer que a gente está programando aí um treinamento, né, Ivanilda? A Ivanilda me ajudou a organizar isso um pouco, no dia 1º de julho, né? No dia 1º de julho aí em Floresta, voltado para os produtores rurais, né, em que a gente vai esclarecer todas essas dúvidas, né? Para quem que eu tenho que pedir minha outorga, afinal de contas? É para a Ana? É para a PAC? Eu vou pagar a cobrança se eu tirar minha outorga? Né? Qual é o porte? Quantos hectares eu preciso irrigar para estar dispensado de cobrança pelo uso da água? Né? Como que eu faço para pedir? Né? Vou mostrar um passo a passo, aí eu mesmo vou ministrar esse treinamento, e aí vou mostrar um passo a passo que vocês vão ver que é muito simples o sistema da Ana, pelo menos é um sistema simples, a gente faz tudo em meio digital, não precisa, não tem cobrança de valor nenhum, não precisa contratar nenhum profissional, o próprio produtor pode com um computador e um acesso à internet e algumas informações do seu plantio, ele consegue fazer o seu pedido e vai receber o seu papel que, né, que dá uma segurança para ele, né? Então, é isso que eu posso fazer, né? Esse tempo que eu posso oferecer aí para ajudar as pessoas, né? E vamos ver se daí com isso a gente também deflagra um processo maior de trazer os números aí para a nossa mesa, né? Eu não sei, Tita, você quer falar um pouco sobre isso? A gente ainda está na dependência de definir o local certo, né? Mas vai ser... a data e o horário já estão definidos e vai ser na cidade de Floresta, em algum local aí que a Ivanilda ainda vai me passar, certo? Ficou definido que horário, Bruno? 14 horas, né, Ivanilda? A partir das 14. Certo. Perfeito. Eu, inclusive... Sim, diga, por favor. Bruno, sobre essa demanda, né, que é algo que a gente vem travado aí há alguns anos, né, tanto do cadastramento dos usuários quanto do cadastramento das barragens. A gente percebe que as prefeituras não têm essa capacidade de dar esse suporte, eles são muito carentes de carros, principalmente, eles têm pessoal, mas eles não têm transporte. E aí a gente ficava aqui, né, nesse intuito da provocação do apoio do órgão estadual, né, de recursos hídricos, né, a PAC, se eles não podiam ajudar com esse transporte ou com esse próprio cadastro. Né? Eu soube que ano passado eles fizeram a licitação e o pessoal estava fazendo um cadastramento de barragens. Eu não sei se eles fizeram dessas 5 barragens ao longo do Rio Pajeú. Eles passaram aqui pelo município fazendo um bloco, né, de uma empresa contratada que estava fazendo esse registro dos reservatórios nos municípios.
Talvez eles até tenham os dados para essas 5 do Rio Pajeú. Mas seria isso, nessa provocação a PAC, ver se eles conseguiriam dar um apoio nesse levantamento. Mas eu acho que só o treinamento em si já é um super avanço, né? Estava até curiosa, né? Qual é esse limite de hectares e de vazão, de corte, né? Que a gente já pode fazer até o chamamento aqui dos produtores. Venham se regularizar, que vocês estão dentro dessa categoria, e até essa convocação para o próprio treinamento pode ser mais atrativa, até se a gente disser qual é esse limite de corte mínimo que atrai os produtores a vir se regularizar. Sim. O limite, ele varia um pouco de acordo com a cultura, né? Com o clima local. Então, não dá para cravar um limite para todo o Brasil e nem mesmo para todo o estado de Pernambuco. Mas, assim, em geral, usuários com 1-2 hectares irrigados vão ser considerados usos de pouca expressão, né? Então, eu acho, não sei, mas eu acho que pelo menos a grande maioria dos usuários a montante, eles vão estar fora. E os usuários a jusante no Rio Pajeú, o Rio Pajeú é um rio estadual, então... No Rio Pajeú não tem cobrança. Mesmo que seja um grande produtor, ele não vai estar sujeito à cobrança nesse momento, a menos que no futuro isso venha a mudar. Né? Então, assim, pode ser. Se alguém perguntar, assim, 1-2 hectares, provavelmente vai ficar. Não está sujeito à cobrança de forma alguma. Né? Isso é bom também, porque é o seguinte, às vezes o produtor irriga uma área pequena, mas ele fica pensando, mas eu vou pedir mais, porque vai que um dia eu arrendo uma terra do meu vizinho e tal, e aí acaba reservando uma água para ele que ele não vai usar, e ao reservar ele impossibilita que um outro vizinho possa ter essa outorga, né? Porque existe um limite também para essa vazão. Mas como tem esse limite do uso insignificante, ele nunca vai declarar muita área, né? E muita demanda, porque senão ele acaba entrando no valor da cobrança, né? E assim, sobre o Rio Pajeú, eu tentei articular com a APAC para que nesse mesmo treinamento a APAC também mostre como que faz para pedir a outorga no Rio Pajeú, né? A jusante, que é o grosso, né? A maior parte dos produtores está no Rio Pajeú e não na montante, né? E a APAC ainda está vendo se ela vai conseguir participar dessa atividade. Seria muito bom, assim, eu acho que seria uma demonstração de integração, assim, né? Mas acabou que ficou um pouco... A logística não ficou muito boa para a APAC, né? Porque eu vou fazer essa reunião, vou fazer esse treinamento na segunda-feira aí em Floresta, depois eu vou para Ibimirim, numa reunião de alocação na terça, e depois eu vou de novo para o Sertão, lá para Parnamirim, fazer de novo um treinamento parecido com esse para outros dois açudes, lá o Abóboras e Entremontes, né? E aí, com isso, essa logística ficou um pouco vai e vem, assim, né? E para a PAC, o pessoal ficou um pouco contrariado, mas é muito da disponibilidade das pessoas em cada local, a minha chefia também vai vir, então acabou sendo o roteiro que a gente conseguiu montar aí. E a gente vai fazer uma arte, um convite assim no WhatsApp, e parece que vai ter certificado também, né, para as pessoas, assim, um logo da Ana, dizendo que as pessoas participaram do treinamento, né? Acho que isso sempre também valoriza, assim, a presença, tá? Em breve eu vou mandar aí um convitezinho do WhatsApp, assim, com uma arte para chamar as pessoas aí. Seria bom só, Ivanildo, se a gente soubesse o lugar certinho, né, o endereço, para a gente já incluir nesse convite. Não sei isso. Se já tem uma definição sobre isso. Será que consegue, Vanilda, a gente fechar hoje esse local? Porque aí seria muito legal a gente ter aí uns 15 dias para divulgar. A gente está no período de junino, né? Então, isso já distribui as atenções das pessoas. Então, a gente precisaria estar reforçando isso aí e até viabilizar algumas comunidades, né? Transporte, alguma coisa assim, para o pessoal participar desse treinamento. Bruno, se for possível, você compartilhar também o restante da sua agenda durante a semana... Seria legal a gente também dar projeção a essa presença de vocês aqui, não só no âmbito da nossa bacia, mas onde a gente tem relações nas outras bacias que não estão formalizadas ainda na política de gestão de recursos hídricos do Estado. Sertão Central, ali que eu vi, né? Você falou Bimirim, Bimirim não, vai a Parnamirim, Chapéu, sim. Lopes. Não,
Terra Nova ali, não? Isso, é em Terra Nova, o açude de abóboras, né? Pega Terra Nova e Parnamirim, né? E lá tem uma questão parecida, o pessoal, produtores pequenos, assim, eu vou fazer esse mesmo treinamento lá para desmistificar isso. Um pouco isso, assim, né? Eu acho que é importantíssimo e eu acho que é por aí mesmo. Essa falta, a gente tem sentido isso nessa andada mais recente, né, de mobilização, tanto a sociedade civil como usuários, falta essa percepção mais básica, né, e perder esse receio também, né, e se entender, sim, na categoria, inclusive, como um direito, isso, né? É isso. Isso, você que é do comitê aí, trabalha um pouco com essa coisa da mobilização, até conto com a sua ajuda, assim, eu percebi que eu sempre tento ajudar o que eu posso. Eu não posso consertar calha, não posso, né? A gente não tem recurso, não tem dinheiro para isso, mas o meu tempo e, né, o meu conhecimento é algo que eu posso compartilhar. Então, se isso ajudar, né, que bom. Sim, com certeza. Né? E assim, lá em Parnamirim, o pessoal, inclusive, ficou muito, né? Eu percebo assim que é raro assim que o poder público, ou que Brasília desça num lugar desse. Assim. Então, quando a gente chega e tenta ajudar, assim, as pessoas ficam muito agradecidas. Estão falando de 200 pessoas lá em Parnamirim, né? Eu não sei se vai chegar a tanto povo, assim, né? Mas se forem 50 pessoas, eu estou muito, muito feliz já, né? Sim, diga, alguém, por favor. Bruno, a Ivanilda caiu, está tentando entrar novamente e disse que não está conseguindo acessar pelo link. E o Ricardo também disse que está tentando entrar e não está conseguindo pôr esse link, pelo link da reunião. Será que tem alguém aí? Pode dar uma olhadinha se tem alguém precisando entrar? Ah, será que eles estão no... Será que eu tenho que permitir acesso? Não, mas não tem ninguém no... Ela caiu de novo, né? Mas sim, talvez, Ita, você deixa o seu link, o seu e-mail aí no chat, por favor. Eu já ia te pedir exatamente isso, o seu contato. Estava achando que você estava em algum grupo aqui procurando, mas não te achei. Vou deixar o meu contato aqui no chat, tá? Tá. Ivanilda está com a mão levantada. Não estamos te ouvindo. A gente não está conseguindo te ouvir, não, Ivanilda. Você consegue abrir o microfone? Já tentou entrar e sair de novo, Ivana? Deixa eu ver só, porque ela mandou uns áudios aqui para mim. Meu microfone está fechado, Bruno. Acho que está falando lá com a Ivanilda. Eu vou dar sequência. Depois, quando a Tatiane, a Ivanilda voltar, e, Tatiane, eu peço que você nivele com ela aí, caso ela perder alguma coisa. Tá, por favor. Certo. Tinha uma outra ação de recuperação da junta da tubulação da galeria, né, que foi endereçada ao Denox, e que também não me parece que não foi feita, né, inclusive a gente tem um certo vazamento lá ainda, né, nessa válvula, né, isso também é uma coisa difícil, também é um assunto que vem se repetindo, assim, não só nesse assunto, mas em muitos outros, assim, esses problemas de vazamento em válvulas, dificuldade de manobra, etc., né? Eu também tenho uma sugestão a respeito disso, eu queria mostrar para vocês, né? Então,
Vai ter esse treinamento, eu botei aqui dia 3, mas na verdade é dia 1º de julho. Deixa eu corrigir para não... Bruno, a projeção da sua tela saiu. Ah, tá. Eu fiz aqui coisa. Deixa eu projetar. Então, treinamento sobre outorga no dia 1º de julho, 14 horas em Floresta, local a definir ainda, tá? Mas eu acho que aí vai ser a oportunidade também da gente aproximar mais dessas pessoas que eventualmente não puderam vir participar aqui hoje pela razão que for, né? E bom, tem esse outro assunto que é o vazamento da válvula, né? Que era um dos compromissos, se vocês olharem aqui, ou ações que ficaram pendentes do ano passado e que, ao que nos consta, também não foi resolvido ainda, né? E a gente sabe, o Denox tem dificuldades, né? Depende sempre de emendas para conseguir recursos para esse tipo de coisa, né? E isso é um problema recorrente, você, Ita, que milita em outras regiões, né, a gente está com problemas desse tipo em vários açudes, né, nesses açudes lá de Parnamirim também, abóboras e entremontes, a realidade é a mesma, açude Salgueiro, lá em Salgueiro, isso é uma coisa que é recorrente, assim, e é uma estrutura que ela fica exposta na intempérie, né, e ela acaba, se ela não tem uma rotina de manutenção frequente, acaba acontecendo isso, né. Isso nos preocupa muito, assim, sabe, Ita? Porque a gente faz as reuniões de alocação, assim, e né, tenta dividir a água, né? E dizer, não, a gente vai liberar tanto para jusante e tanto para montante, mas para isso se efetivar, isso se materializar, isso depende de uma estrutura hidráulica que nem sempre está funcionando a contento, né? Sim. E aí isso acaba até tirando um pouco da legitimidade desse processo, assim, é um pouco... É ruim isso, e a gente, né, isso tem nos tirado o sono, vamos dizer assim, né, e eu imaginei, a gente já tentou vários mecanismos aqui para sanar isso, por um tempo a Ana mesmo, ela repassou recursos para o Denox, por meio de termo de execução descentralizada, e aí o Denox executou essas melhorias, né, mas... É quase que uma obra emergencial, e aí, depois de um tempo, volta de novo a funcionar, né? E a diretoria da Ana, ela não vê mais atualmente com bons olhos esse tipo de repasse, né? Porque a Ana não tem em si a atribuição de fazer manutenção em reservatórios, então isso, até daqui a pouco, órgãos de controle e tudo mais poderiam questionar, né? Claro. Inclusive, Bruno, a gente tem vivenciado isso bem recente agora na barragem de Cachoeirinha, que nem ainda tem uma instância de gestão. E a norma tem nos ajudado muito enquanto Denox. Um dos problemas era esse da comporta e acabei de saber do Luiz aqui, né? Enquanto você conversava aí, o Luiz, que é lá da Colônia Pescadores E65, viu, Norma? Dizendo que a comporta lá também já parece que foi resolvido também. Porque você falou que estava dentro do, né, da validade ainda da construção lá da empresa e, pelo que ele está dizendo, tá funcionando. Então, acho que é isso mesmo. A gente vai se comunicando e tentando... incidir nesse sentido. A gente também faz parte do Conselho Estadual de Recursos Hídricos. De repente, isso é uma pauta também que precisa vir para esse lugar, né? Desculpa aí um momento. Ô, Ita, é porque eu cheguei agora da viagem, sabe? O caminhão estava me repassando, que ele participou, né, da engajada. Outra preocupação, eu entrei no site da Ana, eu não vi cadastro desse engajada. É na Ana. Isso aí vocês resolvem, não é porque o Denox não cadastrou, como é, Bruno? Você pode me dizer alguma coisa? Nada sobre o Torga, nada sobre o cadastramento desse assunto, eu não consegui. Não entendi a pergunta. Foi para mim ou para o Bruno? Para o Bruno, pro Bruno. Ah, ok. Não, esse açude em Gazeira, ele é do Denox? Ele é de propriedade? É, propriedade do Denox.
Mas eu acho que esse é um assunto à parte, viu, Norma? Como... Eu sei. Porque como então, ele ainda não tem o instância... nome, né, Ita? O nome é Cachoeirinha, né? Acho que não, é Engaceira. Chama Cachoeirinha, mas é conhecido como Engazeira. É, mas ele ainda não tem uma instância formalizada de gestão dos recursos hídricos. É isso que a gente ainda está, inclusive, em processo. Tivemos, inclusive, encaminhamentos nessa última plenária para se tentar, né, negociar com a APAC, né, esse espaço. Né? Nilson está aí, ele acompanhou isso, tem acompanhado bem de pertinho com a gente, mas é só para te dar o exemplo de que a Comporta estava com problema e a gente já conseguiu, junto com o Denox, né, e a Norma que deu esse retorno para a gente, e agora o Luiz também da Colônia de Pescadores, que tá, voltou a funcionar, parece que voltou a funcionar lá também. E isso aqui é importante, a gente, essas conexões, né, mais macro aí de articulações que a gente vai se pensando aí juntos como achar essas soluções. Era mais como um exemplo mesmo, né? Mas é a parte essa realidade da Cachoeirinha, porque ainda não tem uma instância formalizada e a gente está ainda caminhando nesse sentido. Mas que já serve para os outros que já estão formalizados, né? Os outros 5 consuls. É, eu vou procurar saber, eu não sabia desse açude. Ele fica no Rio Pajeú também? O açude? Eu posso te mandar essas informações por e-mail melhor, tá? Tá bom. Em todo caso, isso aqui é um problema recorrente, né? E a gente tem tentado sempre colocar isso como um compromisso do Denox. E aí, logo depois da reunião, a gente manda um ofício reiterando esse compromisso, né? Mas isso sempre tem esbarrado aí nas dificuldades operacionais que o Denox tem de recursos também, né? Eu pensei, e aí vocês podem avaliar se a gente tem uma mobilização para isso, mas numa outra estratégia, né? Que é o seguinte, esse açude e todos os outros que eu mencionei aqui, eles estão na bacia do São Francisco, né? Então eles... Né, eles compõem uma estrutura que armazena águas de domínio da União na bacia do São Francisco, né? E essas águas estão sujeitas à cobrança, né? E a bacia do São Francisco já tem cobrança instituída aí há vários anos e ela já arrecadou um valor interessante assim, de recursos, né? Então, eu estou mostrando aqui... Na última parcial que tinha, em 2021, tinha um saldo acumulado de 125 milhões de reais, né? E aí o comitê da bacia, ele se junta e faz um plano de como que ele vai desembolsar e no que ele vai gastar esse dinheiro, né? Eu acho, né, eu, o cidadão Bruno, né, brasileiro, eu acho que isso... Um programa de recuperação e manutenção de estruturas hidráulicas em açudes, na bacia do São Francisco, seria um uso muito, muito legítimo desse recurso, né? Tendo em vista as dificuldades do Denox, dos órgãos de fazer isso, né? Então, se o comitê e a agência de bacia tivessem aí uma empresa contratada que desse manutenção em todos os açudes na bacia, isso seria uma coisa boa, daria escala, né? Não custaria tão caro. Uma coisa é contratar para um açude, mobilizar uma empresa para ir lá consertar aquele açude. Mas se tivesse uma empresa, né, que fizesse isso de forma contínua, eu acho que isso não seria um custo tão alto assim, né? Muito boa a sua sugestão, Bruno. Inclusive, a gente, enquanto comitê, integramos a Câmara Consultiva Regional do Submed São Francisco, do Comitê de São Francisco. Essa pode ser uma provocação nossa, se as meninas, né, acharem isso relevante, né, Tatiana, Ivanilda, própria plenária, a gente pode levar como uma proposição de edital para a agência Peixe Vivo, e ela mesma, eles chamam de auto-manifestação de interesse. Então, a gente pode propor essa ideia e eles considerarem e já fazerem isso na perspectiva das outras bacias, né? Ou todas as bacias que estão dentro das 7 bacias de Pernambuco que são afluentes do São Francisco. Já estou anotando aqui e tentando articular com elas, certo? Tomei nota aqui também. Seria legal, Bruno, se você conseguisse nos passar uma lista dos reservatórios
Sim. Aqui, né, para Pernambuco, ou até para o lado da Bahia também, que a nossa submédia aqui comporta, para a gente poder fazer essa solicitação oficialmente, né, enquanto CONSUL e Comitê de Bacia. Sim. Perfeito. Com a AGU, que é bem articulado. Tem um outro reservatório aqui, na Bahia, que é o Açu de Seraíma, que ele tem um perímetro irrigado, e lá, como é um uso grande, eles pagam cobrança. E eles reclamam frequentemente, assim, pô, a gente paga cobrança, sei lá, pagam R$50 mil por ano, alguma coisa assim, e não vem nenhum retorno disso, assim, né? Eu acho que seria uma forma também de dar um retorno, né, para quem, né, para onde esse dinheiro está sendo arrecadado, né? E assim, a gente aqui da ANA, a gente já propôs isso, né? Inclusive, a ANA está celebrando aí um pacto de governança pela água com os estados, em que a gente tratou de elencar isso como um problema a ser atacado. Mas a verdade é que é o seguinte, uma coisa é a ANA chegar e dizer para o comitê que a gente acha que isso é importante, né? Outra coisa é vir de baixo aí, né, Ita? Você, né, vocês usuários, vocês que estão mobilizando aí na base, levarem isso para o comitê, eu acho que isso dá muito mais peso, assim, eu acho que tem mais chance de, né, se a gente unir esforços aí, eu acho que isso tem mais chance de emplacar, né? Sim, muito e bom. Quando o açude, Bruno, que você exemplificou ali na Bahia, que eles, inclusive, já pagam a outorga e exercício das comportas. É o açude Seraíma, né? Eu posso depois listar outros aí. Perfeito. Esse é um problema que é recorrente em todo o semiárido, não só na Bacia de São Francisco, né? Mas na Bacia de São Francisco a gente tem um recurso, né, que nem sempre o pessoal sabe até onde usar, né? Tá acumulando dinheiro aí, né? E eu acho que isso seria um uso muito, muito nobre, assim, né? Claro, inclusive os recursos da privatização da Eletrobras estão aí acumulando e podem ser destinados. Isso tem a ver com revitalização, né? É, e eu digo assim, O pessoal do comitê tem uma certa resistência à ANA vir e dizer gastem nisso ou gastem naquilo, né? Então, é por isso é importante que vocês se façam ouvir lá, né, nesse tipo de coisa. A gente vai dar apoio, a gente vai dizer, olha, isso é muito bom. Mas, e aí a gente tem uma janela de oportunidade que é o seguinte, o comitê ele tem uma resistência a mexer ou propor novas despesas ao longo do plano da bacia, né? E o plano da bacia, a revisão foi de 2015 até 2024. Então, me parece que agora, no ano que vem, a gente vai ter uma revisão do plano, que é o momento ideal para a gente emplacar esse tipo de coisa, né? Então, eu já quero, desde já, deixar vocês alertas e mobilizados para participar desse tipo de fórum aí, para a gente ver se a gente consegue... Para nós seria muito bom, a gente precisa resolver esses problemas para que o nosso trabalho tenha consequência, de fato. Tá? E no nosso comitê, Bruno, nós temos uma pessoa que é membro do Comitê da Bacia do São Francisco, né? Nós somos membros da CCR, da Câmara Consultiva, isso. Mas temos um membro, né, que é a cacica Cícera Pancará, de Itacuruba. Então, a gente também pode ter isso como uma possibilidade aí de aliada. Não só ela, mas o próprio Elias, que são outros membros que estão aqui também no entorno da bacia. É, eu diria assim, mapeiem esses membros aí e sensibilizem eles para essa questão, tá? Porque isso acho que é importante, né? Sozinho o Bruno não vai conseguir, essa é a mensagem, né? Mas se a gente se unir, talvez dê certo, né? Sim. Tá? E bom, então isso é esse olhar para o ano que passou, discutimos alguns problemas, e aí tem uma segunda etapa que é fazer a projeção para o ano seguinte, né? Vamos só ver quem entrou aqui. Luiz. Pronto. Eu vou também reforçar essa mensagem no treinamento lá, eu acho que, né? A gente tem que olhamos o ano que passou, né? O que foi feito, o que não foi, e temos que olhar o ano para frente, né? Quanto uso nós vamos permitir, e aí nós temos um normativo que é o marco regulatório do uso da água, né? Uma resolução da ANA que estabelece os limites, né?
Então, ele estabelece que no entorno do açude pode ser consumido 80 litros por segundo e a jusante um total de 500 litros por segundo, acrescido de um valor de 300 litros por segundo, que é necessário para perdas, né, suprir depressões e armazenamentos, né? E isso é o limite no estado hidrológico verde, ou seja, na condição mais favorável, isso é o que pode ser alocado, né? Se a gente estivesse numa condição pior, a gente teria que fazer, eventualmente, restrições em cima desses números, né? Mas, como eu mostrei, a gente está aqui numa condição de estado hidrológico verde, né? Então, a princípio, não teria nenhuma necessidade de fazer restrições, né? Eu acho que a gente pode celebrar aí um termo de alocação em que a gente pactue exatamente esses números aqui, né? 80 litros por segundo para o entorno, que a gente ainda tem dificuldade de monitorar, como eu falei, e 500 litros por segundo para o rio Pajeú, que somado aos 300 que são necessários para perdas, etc., defluem, então, 800 litros por segundo, né? E é isso, eu não tive tempo de simular como seria o comportamento do açude nesse cenário, mas vai ser muito, como a gente está numa condição parecida com a do ano passado, também o comportamento simulado dele vai ser parecido com essa trajetória aqui, né? Não sei se alguém tem alguma observação a fazer sobre isso, né? Bruno? Sim. Gostaria de entender melhor, então, esse estabelecimento dos 800 litros por segundo a jusante, ele foi estabelecido com base em quê? Só para a gente entender o que a gente tem notado na experiência, né? De que esses 880, a gente usa menos dele no período chuvoso, mas no período seco a gente tem precisado de mais do que os 880. Você vê que teve alguns momentos dos meses, né? Normalmente os 3, 4 meses mais secos, né? Que a gente teve recorde no último ano. Frequentemente a gente passava dos 40 graus diários e a gente precisou aumentar mais essa vazão, né? Sim. Mas que bom que aqui na média, né? A gente acaba ficando na média ali por volta dos 700, 700 e pouco. Então isso já deixa a gente feliz. Mas eu queria só entender esse processo, né? Se a gente precisasse deixar isso mais claro, né? Porque é até estranho a gente ter a mesma vazão o ano inteiro se a gente está considerando que é uma região semiárida, que a gente tem mais demanda na seca e tal. Mas queria só saber de ti, como a gente chega nesses números, se talvez o cadastro possa fazer a gente rever esses valores ou pensar em valores mais reais. Só para a gente entender um pouquinho mais sobre isso. É uma boa pergunta, porque o marco regulatório, essa resolução da ANA, né, ele estabeleceu que esses números eles têm que ser apurados na média anual. Ou seja, não tem problema se num dado mês seja defluído 900 e no outro seja 700. Né? Uma coisa acaba compensando a outra. Né? Por isso que a gente faz esse acompanhamento e vai fazendo a média à medida que os meses vão entrando, assim, né? E é justamente por isso, né? Porque tem meses de mais consumo e meses de menos consumo. E, sem dúvida, no momento que a gente tiver um conhecimento melhor do que é irrigado, qual a sazonalidade dessas culturas, a gente vai ter condições de aprimorar esses números também, né? Hoje está um pouco, como eu falei, está muito com base no empirismo do passado, assim, né? No momento que a gente souber o que é plantado, com que frequência, com que sazonalidade e com que área irrigada, sobretudo, aí a gente vai ter condição de talvez até chegar nessa reunião que dizer, não, vai ser 900 no mês de julho, 900 no mês de agosto e nos meses de chuva vai ser menos, né? Pode até ser. Hoje a gente ainda não tem muito esse condição de dar esse zoom, assim, né? Tá bom? E barra também no próprio limite do reservatório, né? Seria interessante a gente entender como é feito esse cálculo, né? Quando você fala do nível verde. Isso. Esses níveis verdes, eles foram justamente construídos em cima desses limites, né? Ou seja, no limite do verde para amarelo, o que quer dizer?
quando o reservatório está com esse volume no mês de maio, eu consigo sustentar uma vazão de 880 por 2 anos, sem ter falha no meu reservatório. Então, é assim que esse patamar foi construído, entendeu? Perfeito. A partir daquela demanda ideal do estado hidrológico verde, eu vou calculando quanto o meu reservatório tem que ter de água, considerando a evaporação e tudo mais, para que, num período de 2 anos, mesmo sem chuva nenhuma, ele não atinja o volume morto, né? E aí, no amarelo, já tem restrição. Então, ele está prevendo aqui, sei lá, 50% de restrição em cima dessa demanda ideal, né? E no vermelho, mais ainda. Entendeu? Então, esses patamares, eles são construídos de trás para frente, a partir dessa demanda considerada ideal, certo? Perfeito. Tá bom? Então, se ninguém tiver nada contra, eu vou consignar no termo de alocação esses mesmos números aí, e a gente ainda tem alguns passos para aprimorar e refinar esses números, tanto no monitoramento quanto no conhecimento dos usos. Aí, certo? E, finalmente, então, eu vou minutar um termo de alocação, envio para vocês depois, e a gente tem que definir se tem alguma substituição, algum acréscimo na comissão de acompanhamento da alocação, né? Essa comissão, ela tem alguns papéis, né? Que é de receber esses boletins que a gente faz mensalmente, né? Acompanhar e cobrar o cumprimento desses compromissos e, eventualmente, chamar uma reunião se tiver alguma coisa dando diferente do que a gente previu aqui, né? E essa é a composição que é vigente atualmente, né? Aí, me parece que é a mesma do Consul, né, Tatiane? Eu não sei se são os mesmos membros do Consul. Em todo caso, eu pergunto... Isso, são membros do Consul. Tá, pergunto se tem alguma alteração a ser feita nessa composição aqui. Eu gostaria de, no lugar de João Carlos aí, de novo, colocasse a minha Norma. Norma, porque, né? É, João Carlos vai apresentar agora. Tá. Tá bom. Orlando, Ricardo. O Ricardo é o mesmo Ricardo lá do Barra do Joá? Ricardo Souza? Isso, tá. É Ricardinho também. Ricardinho, tá bom. Tita, vou checar junto ao IPA. Vou checar junto ao IPA também, se continuou com o Orlando. Ele conseguiu entrar aqui. Se ele tem o desejo, acho que ele caiu novamente, né? Orlando, você está aqui? Eu não me proponho a entrar, porque a gente já... Ivanilda já está, que é diretora do comitê, e é da diretoria, né, do comitê, e Tatiane, que também é membro do comitê e da Câmara Técnica do comitê. Então, a gente está bem representado nesse espaço. Tá bom. Então, de minha parte, era isso, assim, né? A gente vai assinar um termo de alocação, né, com essas projeções, né? E esse momento é muito para dar esse informe, ter esse feedback, saber quais são os anseios e levar também as nossas preocupações e pedir a sua ajuda de vocês aí que estão mais na ponta, né? E eu pergunto se tem alguém ainda que quer fazer algum comentário final, tirar alguma dúvida. Bruno, veja, uma das coisas que a gente tem discutido muito, sobretudo agora, depois do encontro regional de comitês de bacias hidrográficas, né, da região Nordeste, tem sido para frente, né? As previsões climáticas, né, dos nossos possíveis extremos climáticos, né, não são as melhores, inclusive da própria manutenção do volume dos reservatórios, né? O Patrício Oliveira da APAC, que é gerente de meteorologia, né, da APAC, ele traz um pouco esse cenário, trouxe inclusive nesse encontro, né, como a gente pode se preparar para possíveis anos mais duros, né, de menor precipitação de água e para possíveis diminuições de volume mesmo, né? Aí isso, olha, escutando um pouco o que vocês estavam falando hoje, né, aprendendo um pouco, inclusive, com isso, Tatiana traz um cenário aí, uma provocação dessa proporcionalidade, né, de tempos de uso maior ou menor de água
a depender do período do ano, mas que possivelmente, a partir das previsões climáticas, a gente vai estar aí com, ou ao menos se preparando, né? Acreditando que não possa acontecer, mas se acontecer, se preparando aí com tempos mais, que eu imagino que a média vai estar bem mais pertinho ou até, né, ultrapassando aquela linha lá que vocês colocam como referencial de volume, né? E aí eu acho que vale a pena, de repente, para frente, como você tem essa disponibilidade de vir para cá nesse período, claro que nessa semana de julho talvez não dê, mas no segundo semestre, como é que a gente pode fazer um momento de reflexão sobre esses próximos cenários, né? Mas de forma mais macro. Nilson tem feito uma provocação para a gente, enquanto comitê, enquanto a PAC, né, para o comitê, de fazer um encontro dos CONSUS, reunir todo mundo e trazer esse debate mais ampliado, né? Quando a gente sabe aí que todos os CONSUS de Pernambuco são CONSUS da Bacia de São Francisco também. Aí eu acho que a minha provocação é essa para vocês, como é que a gente pode construir um momento de reflexão sobre isso, olhando para frente. No próximo ano, a gente vai estar realizando aqui no Sertão do Pajeú, né, na abrangência da nossa bacia hidrográfica, primeira vez, né, inclusive, na nossa realidade semiárido, o encontro estadual de comitês de bacias hidrográficas de Pernambuco. E aí eu acho que vale muito a gente garantir essa conexão com vocês e fazer essas reflexões para frente, né? Sim. Bom, aí você entrou num mundo difícil aí, Ita, mas primeiro assim, eu não sou meteorologista, né, nem climatologista, então eu não entendo nada de como prever o futuro, né? E eu sempre fico um pouco com o pé atrás, assim, quando dizem, ah, o El Niño, La Niña. No ano passado, nessa mesma época, estava pintando um El Niño, e aí todo mundo fugiu para as montanhas, né? Porque ia ser uma catástrofe, e na verdade não foi tão, né? Como a gente está vendo, a chuva, inclusive em alguns lugares no Nordeste Setentrional, foi muito, muito boa, assim, né? Então, isso não é muito fácil, assim, eu particularmente não me avoro de querer saber o que vai acontecer, né? Eu também vou ter uma certa dificuldade de estar presencialmente no segundo semestre aí, porque eu vou passar um período no exterior, eu vou continuar trabalhando pela ANA no regime de teletrabalho, mas a partir de agosto eu não vou mais residir no Brasil, e por isso também eu assumi esse compromisso de fazer esse treinamento e eu estou correndo para fazer ele agora no início de julho ainda, né, a tempo de vai ser praticamente minha última agenda de campo, vai ser essa atividade aí no estado de Pernambuco, né? Eu posso participar disso depois remotamente, se for o caso, mas presencial não vai dar. E um terceiro comentário importante é o seguinte, essas nossas projeções, como eu falei, elas sempre são considerando quanta água eu tenho que ter no meu reservatório para que nos próximos 2 anos eu não tenha problema, né? Quanta chuva a gente considera nessa projeção que a gente faz para o futuro? A gente sempre faz uma projeção considerando que não vai chover nada, que não vai entrar água nenhuma, né? Então, assim, né, nesse nosso semáforo que a gente construiu, a gente já considerou, de certa forma, um futuro climático, né? E é o futuro mais pessimista que existe, ou seja, que não vai chover nada, né? E é um futuro bastante possível no semiárido brasileiro. Não é incomum que não chova nada ao longo de 2 anos, né? Então, isso para dizer que a gente, de certa forma, já incorpora um cenário pessimista de futuro aqui nessas projeções que a gente faz. Por isso que a gente também sempre está a favor da segurança, né? Veja que a gente previu que ele ficaria conforme essa trajetória azul, mas como choveu um pouco melhor, ele melhorou aqui a condição, né? Então, de certa forma, esse processo aqui que a gente faz, ele já incorpora aí um risco climático futuro, né?
E do chão ninguém passa, né? Menos que zero não pode entrar, né? Então, só para dizer isso aqui, que a gente já, de certa forma, tem isso embutido no próprio racional que está por trás aqui, certo? Sim, sim. Tá? Mas eu estou à disposição, se quiserem fazer alguma conversa, eu estou à disposição, tá bom? Bem, de minha parte é isso, eu agradeço a atenção de todos, se alguém ainda quiser fazer um comentário. Então, acho que é isso, Bruno. Então, a gente fica só no aguardo da oficialização, né, do termo de alocação, mas ficamos, então, nos mesmos termos do último período, né, só para os nossos usuários entenderem, né, nosso açude está em nível verde, né, então, considerando que choveu esse ano e que já tinha nas projeções, a gente continua bem por esse próximo ano, né? Torcendo aí para que a chuva nos restabeleça ainda mais, né, esse nível, e a gente possa se manter para o próximo ciclo. Então, o açude continua, né, no mesmo termo, dos 880 litros por segundo ao longo de todos os meses, e a gente vai administrando isso porque a gente sabe que a demanda no período seco é maior, né, e no período chuvoso a gente pode economizar mais, né? Então, a importância da gente manter esse monitoramento de perto, né? Toda vez que a gente solicita ali a norma junto ao Denox, que são sempre muito atenciosos e ágeis, né? Com qualquer tipo de manobra da comporta, né? E a gente, sempre que os nossos usuários já dizem que a água chegou lá no final ou que está no nível necessário, a gente já se comunica rapidamente com o Denox nessa parceria para que a gente economize o máximo de água possível, né, sempre que a gente pode. E destacar, né, a importância, né, como a gente discutiu aqui, dessas previsões do futuro, né, Ita, da importância da gente manter a nossa irrigação utilizando técnicas que economizem, né, o gotejo, sempre que plantar economizando, pensar também de não plantar culturas que demandem muita água no período seco, porque a gente sabe que a gente tem um nível até onde a gente pode ir, né, de uso da água. Então, acho que passa muito por isso, essa nossa adaptação a essas condições, né, essa imprevisibilidade da chuva, que é a nossa realidade daqui para frente. Então, destacar aqui aos nossos usuários essa importância, que a gente está junto, né? Agradecer imensamente toda a parceria ao longo desse ano, né? Os nossos usuários são muito ativos quando a gente pede, solicita lá no grupo por onde está a água, como é que está a água, eles estão mandando fotos, eles estão mandando seus registros, já passou aqui, já passou ali. Então, é um comitê que a gente, um conselho que a gente agradece demais essa parceria, e a parceria do Denox também, agradecer a norma toda a atenção ao longo de todo esse ano, e que a gente está junto para fazer a melhor gestão possível do nosso reservatório, que é uma bênção, né? É o único trecho do Pajeú que é perene. Isso se deve à dedicação de todo mundo, né, nessa gestão compartilhada e participativa. Então, agradecer demais, agradecer ao Bruno, toda a equipe da Ana, que é também sempre muito atencioso e que está sempre aqui na resposta ágil. Obrigada, gente. O Luiz está com a mão levantada, pode falar, Luiz. Desde já quero dizer que gostei muito, né, dessa primeira reunião. Bruno, foi um prazer te conhecer, mesmo assim sendo virtualmente, mas é um começo, né? Nós se conhecermos. Eu, como presidente da colônia 1565, é uma colônia que foi elaborada aqui na Cachoeirinha, né? Conheci também como Barragem da Engazeira, e tem ajudado muito o Ribeirinho de um pescador. E eu gostaria de convidar o senhor para comparecer aqui ou visitar a nossa barragem, a Cachoeirinha, essa semana que você vai estar presente aqui, na semana de julho, não é isso? Julho, você vai estar aqui presente. Nós vamos ter uma reunião agora, até vocês aqui do grupo aqui são convidados, uma reunião que vai ser dia 30/6 agora de 2024, onde vai ter várias lideranças, o bispo, o padre Luizinho, e entre outros, né, pessoas que estão aí em prol de ajudar a barragem Cachoeirinha. É uma barragem que ela tem muito, né, a dar para nós, e ela tem uma imensidão, né, de projetos ali que podem ser elaborados ali, pode ajudar muitas pessoas, e nosso intuito é esse, de ajudar e tentar ajudar o Ribeirinho, aquele pescador, a alcançar níveis maiores, né? E uma das coisas maiores que a gente quer ali é a preservação do meio ambiente, cuidar, para que a gente sempre continue assim, né? Absorvendo coisas do, do,
meio ambiente e também cuidando para que ele possa sempre estar se restaurando. Certo? E o convite está feito. Espero que você aceite o convite aqui e visitar a barragem da Cachoeirinha. Obrigada, Luiz. Eu vou participar dessa reunião, viu? Vai ser no domingo, né? No dia 30, a reunião das famílias, dia 30 de junho. Então, Bruno, dependendo se você já estiver aqui pela região nesse dia, a gente pode participar também juntos, certo? Mas se não, durante a semana já reforço o convite, acho muito importante também. Gente, só para registrar, a Ivanilda pede desculpas, ela não está conseguindo entrar novamente com o problema aqui no link, mas a gente vai ver se fecha ainda hoje, Bruno, o local, para a gente poder lhe repassar e poder já o mais breve a gente fazer o cardzinho de divulgação e a gente começar a mobilização para o dia primeiro. Obrigadão. Tá ótimo. Obrigado também, Luiz. Eu sempre gosto de ir para a roça quando eu desço aí, né? Se tiver um tempinho, é só porque eu vou chegar de manhã na segunda em Serra Talhada e me desloco até aí já tenho treinamento. Mas assim, dependendo se tiver um tempinho no fim da tarde, eu gostaria de conhecer assim, alguma propriedade, sempre gosto de conversar com os produtores, tá? Obrigado pelo convite. A gente falando mais um pouquinho, a gente tem um barco da Colônia, que se você quisesse conhecer, entrar dentro da barragem ali, tanto né, o pessoal do comitê estiver junto, né, Rita estiver aqui também, a gente faz um tour, né, como se dizer assim, na barragem, para você conhecer, ver um pouquinho mais de perto ali como está a barragem, é bem interessante. E como nós sabemos que o senhor, Bruno, é uma pessoa, né, como você deixou bem claro, ocupado, sempre está com a agenda, sempre, né, então a gente coloca a dispor. Você fala a sua agenda e a gente vamos se habituar a ela, ó, Luiz, eu vou poder estar a hora e a gente vai fazer o esforço de conseguir estar nesse horário lá para a gente conhecer. Quantos quilômetros dá de floresta? De floresta dá mais ou menos uns 200 quilômetros. É. De Serra Talhada, uns 150, por aí. 150. Bom, eu vou ver. Eu acho que de Serra Talhada para cá, para Afogados, quase 80, 100 quilômetros, né? 80 quilômetros. De lá para Cachoeirinha, você vai gastar na faixa de uns 30... Vai ser na faixa de uns 110, no máximo 120 quilômetros. No caso de Serra Talhada, né? De Afogados de Afogados é uns 30 quilômetros, daqui para lá. De qual Afogados é o município mesmo? O município lá em Ingazeira, né? Lá pega a Ingazeira e já pega um pouquinho Tabira também, mas é na barragem conhecida em Barragem da Ingazeira. Barragem da Ingazeira, Cachoeirinha. A Laysa do Denox, aí de Pernambuco, ela tem entrado em contato comigo falando exatamente, acho que deve ser dessa mesma barragem, da necessidade de se fazer a alocação de água lá. E aí eu pedi para que ela enviasse ofícios, acho que ela disse até que enviaram, mas para mim não chegou absolutamente nada. Então, pelo que eu estou percebendo, deve ser a mesma barragem que tem essa demanda aí de... O Denox também está preocupado de fazer a alocação de água, mas pelo que eu estou vendo, vocês não têm nem o Consul consolidado ainda lá, né? Não, a gente está em processo aí de solicitação e criação dessa instância, né, de gestão para conseguir fazer a locação. Isso. É um reservatório novo, Elia. Aí por isso que ainda não tem. E aí essa demanda já chegou ao Comitê de Bacia, na nossa reunião nessa última, né, que foi na semana passada. A gente já colocou isso em pauta, já vendo as estratégias para a efetivação desse Consul, né? E aí o Luiz é super ativo lá, né? O reservatório, o entorno do reservatório dos usuários são bem ativos. Então, eu creio que isso, com brevidade, a gente consegue já consolidar ali um mecanismo de gestão, né? Local, para poder viabilizar essa locação. Sim. Mas é um reservatório de alto potencial para essa gestão hídrica junto a vocês. É o município, então, é Afogados da Ingazeira, e o nome da barragem é Barragem Cachoeirinha, é isso? Norma pode dizer melhor. Norma sabe exatamente a localização. É o município Ingazeira. É próximo aí a Afogados da Ingazeira, mas é o município de Ingazeira. Isso. Tem o município de Afogados da Ingazeira e do ladinho tem o município de São Ingazeira.
É o nome do local. E o nome da barragem é Cachoeirinha. Isso, Barragem da Cachoeirinha. E se vocês quiserem participar lá, o dia que vocês quiserem, a gente está lá agora, tomando conta agora daquele espaço de obras do DENOC, que acho que até pelo GPS vocês conseguem chegar até lá, aonde o DENOC passou a responsabilidade daquele espaço ali para a Colônia Z65, até as nossas próximas reuniões, que vai ser dia 30 agora, vai ter a primeira reunião lá, vai ser lá nesse espaço do DENOC. Se vocês pudessem fazer presente nesse dia da reunião, seria bastante interessante, mas se não puder, aí vocês marcam um dia que a gente vamos lá para a gente conhecer a barragem. Ô Luiz, licença, vocês quando marcam é sempre assim, no feriado, no final de semana, aí a gente não tem como participar nesse dia, entendeu? Porque a gente tem o transporte, mas aí não pode sair, né? No feriado, no sábado e domingo. Eu tenho percebido que a reunião de vocês não são assim, isso foi. Deu para você ouvir, Luiz? Eu estou vendo que está tudo mudo agora. Eu não consegui ouvir muito bem, não. Consegui ouvir muito bem, não. É o meu microfone aqui. Eu digo assim porque vocês só marcam essas reuniões para o final de semana, para um feriado. Aí, para a gente, não tem como participar, entendeu? Tô entendendo. É que é feriado, no caso, para vocês, no dia 30. É isso? Luiz, ela destaca a questão das reuniões serem dias de final de semana ou feriados, que aí eles, como instituição governamental, ficam difícil de comparecerem. Mas a estratégia pode ser, talvez, agendar, né? Dias de campus ou visita de campo, né? Uma comissão aí de usuários receber essas equipes em dia de semana, né? Que aí viabiliza esses momentos, né? Então é importante vocês aí, a partir dessa reunião de vocês, que ocorre no final de semana, que eu entendo que é porque é quando os usuários e os agricultores podem, né? A partir daí vocês traçarem, né? Uma comissãozinha, definições aí de encaminhamentos, então receber ou tentar um diálogo com as instituições e receber as instituições durante a semana, que é quando eles conseguem visitar vocês. O que eu posso fazer é fazer igual quando a gente foi convidado, né? Por Ita tá para fazer parte daquela reunião que vocês tiveram. É trazer a diretoria, pelo menos a diretoria está presente no dia que não seja o dia de reunião. Por exemplo, essa reunião já foi definida agora para o dia 30 do 6 agora. Então, a maioria das pessoas já está ciente, eu não posso mudar. Mas nas próximas reuniões, a gente sim pode fazer uma reunião no dia de semana. Uma coisa diferenciada, pode sim ser cuidado. Mas se precisar de alguma reunião agora, certo? A gente consegue também com a diretoria. Não toda a diretoria presente. Vamos deixar para o encaminhamento, Luiz, nesse dia 30. A gente encaminha uma possibilidade. Primeiro, a gente vai tentar amarrar o Bruno para ver se ele tem a disponibilidade de horário, né? Porque como é bem longe mesmo, né? Para ir de Floresta para ir, aí talvez os tempos dele sejam bem apertadinhos. Mas a gente vai conversando e tentando. Tá certo, eu estou aqui à disposição, igual eu falei. A questão da agenda de vocês, eu me desdobro aqui. Isso. E a gente se encaixa. A gente conseguir, nessa semana que ele vai estar aqui, alguma brechinha, alguma janela de oportunidade, aí a gente garante. Igual eu falei, aproveita e já passa em Serra Talhada, carrega a norma também. Pronto. A gente tem um barco da Colônia, não é um Titanic, mas dá para todo mundo. Dá para todo mundo, né, conhecer a barragem, entrar. É muito bom, muito bom. Viu? Então tá bom. Então estamos convidados. O convite está feito. Ita tem meu telefone. Assim que falar, Luiz, a gente vai estar aí tal hora, tarde. Só me avisa assim, um pouquinho antes, com antecedência, né? Me avisando, a gente já marca pelo Insta diretoria, eu já falo e a gente consegue fazer sim uma programação bem legal. Certo? Obrigada, Luiz.
Obrigada, Bruno. Estamos à disposição. Então tá bom, gente. Eu vou encerrar aqui. Agradeço a presença de todos e nos vemos no dia primeiro aí, tá? Um abraço. Bom trabalho. Obrigada, gente. Semana. Obrigada a todos que vieram. Obrigada, Ita. Tchau. Tchau, gente. Foi ótimo. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.